Eu chamo agora no corner vermelho, representando a equipe Aedes Baiano Team, o nosso campeão mineiro até a categoria até 61 quilos. Faça um barulho e recebam ele que faz a sua terceira luta. Augusto César tem ensaio, hein? Vamos às nossas apresentações oficiais. No corner azul, representando a equipe Team Guga, ele que faz a sua estreia no Muay Thai, Rodrigo Alves. Seu adversário, ele que faz a sua terceira luta, no corner vermelho, representando a equipe Aedes Baiano Team, o nosso campeão mineiro da categoria até 61 quilos. Faça barulho, senhoras e senhores, e recebam Augusto César Benissano. E o nosso árbitro central, André Debro.